O presidente da Nicarágua, Daniel Ortega, manifestou solidariedade com o presidente venezuelano Hugo Chávez há poucos dias da nova cirurgia. A lesão realmente é uma probabilidade que sempre se apresenta. Sempre se apresenta e há que operá-la. Isso é o que recomendam. E deve ser operada. Isso é o que os médicos sempre recomendam, a operação. Desta forma, enviamos nossa solidariedade, nossas saudações ao povo bolivariano, ao povo venezuelano e ao presidente Hugo Chávez. Deus vai continuar acompanhando-o nessa batalha.